quarta. Filho, não tá baixada lá, o bagulho já limitou quarta. Eu falei, tá porra. Filho, essa moto aqui, eu vou falar uma besteira aqui. Vai ter que alongar. Salve, rapaziada. Hoje, teste do motor original Piratão. Será que vai dar mais de 140 por hora? O objetivo, ó, você sabe que todo motor original limita 145 ali, 140. Isso, 135. A 160 limita a 143, daí eu sei. É. Então a gente, se passar disso aí, já é lucro, então. Ó, ela vai passar porque ela tem uma coroa alongada. É, então isso já sabe. E a moto tem um corte um pouco mais alongado. E vai com essa câmera bonitona aqui, mano. Que GoPro zona da minha esta essa, deixa eu ver. Esse daqui é o teste. É o teste, ver se vai gravar. É. Aí, rapaziada, neguinho testando. Ver se vai conseguir gravar o painel, tá vendo? Aí, ó. Deitei, gravou? Ah, não. Tá filé, mano. Vai gravar eu top. Deitei tudo. Top. Um ô, neguinho, mas aqui não dá pra virar o celular de lado? O bagulho aqui? Dá, mano. Eu vou ter que fazer um teste porque ele tá parando o GPS. Vai que vira de lado? Uhum. Miser que mortal, hein? Você lembra o motor do quando a gente foi testar a moto do Mike? O bagulho não salvava o bagulho? Então, mano. Então é isso aí, rapaziada. A moto tá preparada, vamos preparar as motos aqui agora. E aí, Clebão? Vamos de MT ou? Ó, tem duas MT e uma BM, hein, mano. Rapaz do céu, nós vai com as motos grandes, né? Pra se caso o motorzinho ali, fuçadão, der ruim, tem que guinchar de volta. E lembrando que a gente vai numa pista aqui perto da oficina mesmo. É uma pista que não tem baixada, hein, nego bala? É. É reta, um pouquinho de baixada e reta. É uma reta baixada. É, na verdade não tem baixada igual as baixadas mesmo, né, mano? Vamos de MT aí, ó. MT que o foco vai ser filmar ali, ó. O neguinho vai filmar aqui, ó. Nosso foco vai ser aqui, ó. Você tem que escolher um painel pra marcar. Então a gente escolheu esse GPS aqui, que ele simula um painel de titã, né, neguinho? Hã? A gente colocou aquele GPS. Ele simula porque ele, um painel de titã. Então, que realmente uma titã. Se pegar uma titã original, que dá 140 por hora. E que esse GPS aí vai dar 140 por hora. Vai dar 140 por hora? Uhum. Entendeu? Agora, você pegar aquele GPS que marca GPS vai satélite dar, mesmo, vai dar uns 118, 115. Então, o nosso objetivo é mostrar o que a moto dá de painel, né? Uhum. Então, é isso aí, rapaziada. As motos tá prontas, alinhadas aqui, ó. MT-09. E fã, 149 cilindrada, muitos estão falando que a moto tem flange, é um bololô que tem flange, não sei o que, mano, a moto não tem flange. Você tem que lembrar que isso aí é um kit original piratão. São kit original piratão, mas não tem flange. Não. Ó, carburador, a gente colocou outro carburador aqui pra fazer o teste, tá? Lembrando que a gente não conseguiu tirar totalmente a potência que nós queria em relação de cava e comando, a gente não conseguiu usar o comando que a gente queria usar, então tá usando um comando aqui bem baixo de levante, não deu pra fazer nada. A gente vai testar ela assim, depois a gente vai melhorar, desmontar o motor, tentar fazer mais cava, tentar fazer um recuo maior de válvula, usar um comando maior, pra ver se vem mais potência aí. Mas ó, pode ver, ó, o motor foi montado sem junta, mano. O único lugar que tem junta é essa tampa lateral aqui, ó, tampa da embreagem. O resto, ó, não tem junta no cilindro, nem no cabeçote, mano. Quem acompanhou os vídeos aí da montagem viu que o motor foi montado sem junta. Até a tampa daqui do estator, ó, não tem junta. Pode ver que é só na cola, ó. Mais uma vez filmando aqui pra vocês verem, ó. O motor não tem flange, tá? É um cilindro original, ó. Que cilindro originalzinho. Tudo filézinho do boi. Então, vamos partir pra beira da pista lá e nós se encontra na beira da pista. Rapaziada, estamos aqui na beira da rodovia. Aqui é a moto que a gente vai acompanhar se caso der algum BO pra guinchar. Nego Bala tá aqui na moto. Motorzinho original, galera. Câmera tá gravando. Ó. Certo? Depois gravando. Daqui vai na câmera com o Nego Bala. Tá gravando aqui também? Tá gravando. Mas aqui em cima da moto? Não. Ah, não vou não, mano. Quero ver se você tem coragem. Pode ser, Kai. Tá certo. Aqui, ó. Ó, ó o painel. Ó o nosso painel. Ó o painel do bagulho, louco. Fih, aqui é painel 2022. Certo, doido. Olha esse painel. Tá? Aqui é detalhes, tá? Aqui é detalhes. Olha o painelzão do bagulho. Isso aqui é acabamento, gente. Nossa, muito louco, Nego Bala. Tá perou limpar a rodovia. Testinho. Testinho subindo, ó. Subindo, ó. Lembrando aqui, ó. Mano, é reta, reta. Aí vai descer um pouquinho lá. Mas é só reto o bagulho, hein? Será que vem mais 140? Ah, eu acho que vem. Então é isso aí, rapaziada. O foco é ver o que vai dar esse motor original. Ó.
Você tá louco, a PDRS tá fazendo ganso. Bora pro vídeo. Pediu quinta, galera! Tô louco! Quase 180 já! Quase 180! Ah, 180! 180 por hora! 181 por hora, caralho! Tá dando uma força, modinha aqui, porra! Me lembra? Da hora, hein? Nossa, tá bom, moto! Tá top, tá top! Mano, 180 por hora, motinha gorda, galera. Que bagulho louco. Mano, e puxa muito rápido as marchas, mano. Muito rápido mesmo, mano. Nossa, velho, fiquei impressionado agora, hein, mano. Se entrar o nitro aqui, não vai precisar fazer nada. 10%. Não precisa fazer mais nada. A moto tá gorda, neguinho? Tá top, mano. Você é louco. Que dá de velocidade? Ó, nós tava lá na loja, falando assim... Ah, mano, de repente nós puxa só de quarta, se o bagulho dá uma engordada. Ô, neguinho, afina a quarta, mano, afina... Filho, na hora que antes de começar a baixada lá, o bagulho já limitou a quarta. Eu falei, tá, porra! Filho, essa moto aqui, eu vou falar uma besteira aqui. Vai ter que alongar. É nada, vai, neguinho. Vai ter que alongar. Ô, louco, mano, uma moto de 30-15. Vai ter que alongar. 30-15, neguinho, a moto já tá. É, mas ela vem giro mais, não vem? Ficou perto. Não, perto. Não, perto. Nas quintas. Perto. É. Nossa, porque a moto ganhou. A moto, tipo assim, não estabilizou, sabe? É, a moto veio ganhando. Continuou ganhando. Lá embaixo, ela manteve na reta lá. Ô, neguinho. Tá, ô, neguinho, ia molhar, já se pega hoje? Ah, ia. Ia, lógico que ia, 140 por hora. Quanto que deu aqui, neguinho, dá pra ver aqui? Aqui, ó. 181, deixa eu ver se eu consigo virar aqui pra vocês. Mano do céu, mas tá gravado aqui na câmera, né? Tá gravado. Ô, rapaziada. Aqui, eu vou virar aqui. Ah, ele zera, na hora que vira, ele zera. Não, esse aqui é o cão, esse não, mas beleza, rapaziada. Tá gravado aqui. Mas vocês viram aí na câmera aí. 181 por hora, mano. Motor original. Ó, motor original, neguinho. É, então. Ô, neguinho, sem os acertos que nós queria fazer. Tá gorda, moto. Tá com 60 e pouco. Não, mas tô falando pra galera aqui que a gente não conseguiu usar o comando que nós queria. É, isso mesmo. Tá usando o comandinho de Mercado Livre, comandinho de motor original, mano. Falei, é top, né? Na hora que fizer a alteração, a gente vai perceber a diferença. É, mano, na hora que entrar um nitrinho aqui. Ô, na hora que você saiu, puta, nós ficamos um pouquinho pra trás, mano. Quando é bom, tem duchar pra acompanhar, vou louco. Não, na hora que eu acelerei o bagulho, eu vou falar pro você, hein? Vou falar uma besteira aqui. Apesar que o nosso 190 andou muito bem. Mas pegar o 190 no metanol e essa motinha no nitro. Pera aí, mas te fazer uma pergunta. Qual dos dois 190? O piratão ou o 190 normal? Eu acho que é o... não sei. O normal, né? O primeirinho que montou. Tem dúvida. O primeirinho que montou. Acho que o primeirinho, né? Bom, você lembra? O primeirinho deu 194. 194. Nesse mesmo painelzinho aqui. Mas não foi nessa rodovia. E não foi nessa rodovia, foi numa baixadona monstra. Se levar essa motinha lá, neguinho... Acho que ela ia descer mais. Ô, você acha que compensa a gente passar lá na... Se achar que vai limpar... Na onde? Então, não vai limpar, mas também tira o risco de quebra. Eu acho que corta, só pra ver o que vai cortar. Quanto que vem de sonda aí, neguinho? 63, 65, tá bem gordona, mas vai aumentar tipo pra 72, 75, mano. É bem pouco pra ficar dentro da margem, porque tem bastante taxa esse motor aqui, ó. E querendo ou não, o comando é bem sem rodada. Mano, o comando é um comando feito pra moto original, doido. Não, é o que a gente vende no Mercado Livre. É o que a gente vende no Mercado Livre. É o que vende no Mercado Livre. Ah, a gente trocou na live lá o comando, não deu certo esse comando aqui, mano. Esse comando aqui é top, mano. Top, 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 top. Você vai colocar ele na moto, não vai precisar fazer nada, mano. Você vai ficar esse negócio de ficar muito, tem que colocar carburadorzão. Não. É motinha original, TBI originalzinho ali. É certinho. Moto injetada, a sonda ela consegue fazer a leitura, consegue corrigir mais ou menos uns 10% aí, mais ou menos, né? Ah, certeza. Consegue corrigir, mano. Rapaziada, esse primeiro teste da moto, deu bom, mano. Uma pista, ó. Pode ver que a pista não tem muita baixada. Desce um pouquinho de baixada ali, mano, mas não é tanta baixada assim, não, mano. Então, o primeiro teste tá aprovado.
Rapaziada, eu nunca imaginei que eu ia tirar. Ó, o primeiro teste já sem, mano, sem nenhum acerto de carburador, ô Clebão. É, só... 181 por hora. Pô, que dia bom. Que você vai soltar esse vídeo aí? Rapaz, mas esse vídeo aqui, vixi. Onde que você pegou? Só semana que vem, mano. Não, não filmei aqui, mano. Não filmei essa moto aqui, foi só a GoPro, foi só com o neguinho aqui. Aqui, né, mano? Verdade. É, porque a gente focou mais nesse GPS, mesmo, né, mano? De bater um vento aí, eu falei pra você, eu falei, mano, eu falei, vou nada, eu ia com o celular na mão. 200, o vento e o medo. Você é louco, mano. Ô, neguinho, peraí. Ó, olha aqui, eu montei o título, montei a moto na intenção dela dar 180 por hora. Tanto que o título de um vídeo passado foi... É, motor 149 cilindrada piratão de 180 por hora. Uhum. Já conseguimos, já. Passou um ainda. Passou um. Então eu posso mudar o título? Motor piratão de 200 por hora. Ah, e aí, Guilherme, tá na bala? Não, mas aí a gente vai ter que usar, meter nitro. É, eu acho que acabou. Motor original não piratão tá, ó, de 200 por hora. Não tá impossível, mas também não é tão fácil, né? Só falta 19 por hora. É, dá pra tentar. Só 19, meu irmão. Se TV pensa que é fácil, né? Que... O problema é, tipo assim, é interessante deixar uma moto rápida que engole todas as marchas. É. Eu não sei se vai aguentar nitro essa moto aqui, mano. Esse pistãozinho aqui. É, tem que colocar pra ver, ué. Então, beleza, rapaz, aqui é próximo vídeo, então. Demorou? Próximo vídeo. É, a gente vai ficando por aqui. Mano, pouco, mano, o objetivo a gente conseguiu sem fazer nenhum esforço, na mano. Primeira puxada. Sem nem fazer. O primeiro, mano, a primeira puxada da moto na pista. Oh, na hora que ela cortou o quarto, eu falei, ah, tá de brincadeira, mano. Só da moto, ô neguinho, nossa. Nem amaciou o motor, só não, da moto não quebrar, já não, é por isso uma não, vitória, mano. Não, é tipo assim, não pode deixar a sonda tão gorda também, senão lava a camisa, aí cola o pistão. Né? Você entendeu? Então vai ter que secar ela um pouco. Não, vai ter que tirar. Então é isso aí, rapaziada. É nóis, até o próximo tchau, vídeo. Tchau, obrigado. Tchau, obrigado. My head